como vai? Estamos aqui no Maqueísmo. Mas só que o jogo é... No final vai estar... Então, como se vocês fazendo uma slime, que é muito bom. Então, primeiro eu vou gastar aqui. Aí também como ganhar dinheiro, tipo assim, muito fácil, mas você tem que... Eu tenho duas coisas pra você. Então, uma, você tem que fazer a coisa certa pra você ganhar dinheiro. Então, eu vou ter bocotinha que eu vou mostrar pra vocês. Prontinho, ó. Tem todos esses efeitos. Então, você vem aqui em jogos e vai estar esse joguinho aqui, ó. Jogo adivinhação. Esse jogo. Então, você clica nele só quando ele tiver umzinho. Ok. Porque aí você não pode. Então você, se você quiser vermelho, você aperta o verde. Se você quiser o verde, aperta o vermelho. Aí você pode ter errado. Quando você aperta verde, pode dar. Quando você apertar verde, pode dar verde também. Mas não se preocupe, tá? Se na sua casa tiver Wi-Fi, aí você pode fazer isso, viu? Ficou vermelho, meu. Deve na igreja. Fechado lá? Meu, ele ficou vermelho. Aí, quando tiver esse, se na sua casa tiver muito Wi-Fi, aí você pode ver o vídeo para você ganhar muito mais, viu? Eu não sei se às vezes vocês vão ganhar muito, ok? Mas na minha eu tô na 22. Você deve começar no 0. Aí depois você pode estar no 35. Calma aí que eu errei. Deu aí? Aí você vai começar no 0. Depois você pode ir no 10, no 50, 60. Aí quando chegar no 60, você vai ter muito assim. 2 e 3. Então esse foi o vídeo. E tchau. Depois. Então tchau, tchau.